isso aí, mas é, hoje é o segundo dia do BOPE na nossa PM, né, no nosso batalhão. Hoje, como eu falei ontem, é um exercício prático aqui na comunidade. Nós escolhemos aqui o Rosário e Perpétuo. Temos três equipes nesse momento agora. Duas a comando de um sargento do BOPE e uma a comando de um oficial do batalhão. Uma no Rosário, uma no Perpétuo e uma veio por trás ali pelo Cruzeiro, Leão 13. O objetivo é fazer a prática da abordagem, da conduta de patrulha, do avanço no terreno, dos cuidados que se tem que ter em becos e vielas em comunidades desse tipo. E o objetivo é a gente passar agora o conhecimento para o restante da tropa. Em breve teremos uma operação aí com o apoio do BOPE aqui na nossa cidade. O objetivo é capacitar aos policiais militares do 30º Batalhão para situações e ocorrências dentro dessas comunidades? Sim, com certeza. A gente não pode deixar o tráfico avançar para não permitir que Teresópolis chegue ao ponto do que está ocorrendo no Rio de Janeiro e em algumas comunidades de outras cidades. Então esse é o nosso objetivo, as operações estão sendo feitas constantemente e a gente aproveitou essa oportunidade para instruir e adestrar a tropa, já que no serviço diário muitas vezes falta essa oportunidade e a gente está aí, né, adquirindo esse conhecimento do BOPE para pôr em prática aqui o mais breve possível. Perfeito, o senhor já começa a perceber uma diferença aí nesses policiais, nesses dois dias de prática, muitas perguntas, já como é que está sendo essa avaliação? Sim, eles estão gostando, eles acharam dois dias pouco, né? Queriam mais dias. Infelizmente o BOPE não pode ficar com a gente muito tempo, porque eles também têm outras atividades, têm outros batalhões para treinar também. Então, mas o pessoal gostou, isso é importante, estão motivados. Isso é importante. Então, vamos colocar esses conhecimentos em prática para a gente atuar aí nas comunidades.